Fala galera aqui, quem? Fala vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E guarizada, hoje saiu o primeiro teaser da temporada 8. Eu estava esperando que ele fosse anunciado amanhã, mas foi anunciado hoje no domingo, exatamente meio-dia no horário de Brasília. Então amanhã é provável que tenha outro teaser no mesmo horário, ok? E manos, olhem só a imagem do primeiro teaser. Mostra, parece que um gancho, tá ligado? Na mão, isso lembra muito o pirata. E olhem só a descrição que eles falam dessa imagem. O X marca o lugar. Que também lembra o pirata, tá ligado? Caça o tesouro. O X marca o tesouro e tudo mais. O tesouro é abundante. O loot que foi perdido sempre pode ser encontrado. Quatro dias para a temporada 8. Ou seja, manos, a descrição fala de coisas pirata e a imagem mostra um gancho que lembra né, na mão de um pirata também. E lá no fundo tem uma pequena rachadura, que obviamente faz referência ao terremoto. Enfim, isso é basicamente o que podemos tirar de conclusão do primeiro teaser que foi anunciado hoje. Mas eu quero saber a opinião de vocês a respeito dessa imagem e da descrição dela também, beleza? Eu acordei já com o teaser anunciado, então o vídeo saiu um pouquinho atrasado. Mas nos próximos dias, os teasers né, serão anunciados provavelmente no mesmo horário, meio-dia, no horário de Brasília. Então fiquem ligados lá no Twitter deles e também aqui no canal, ok? Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.